Muita gente acompanhou esse pouso, né? Então eu senti, eu vi pelas mensagens a aflição de vocês e a vibração, a torcida, para que tudo desse certo, né? Para que tivesse um final feliz. E tivemos todos um final feliz, graças a Deus. E eu tô aqui, ó, me sentindo renovada. E a cada livramento que eu tenho, eu passo a viver a vida mais intensamente.